Você, meu querido Pavinato, tenha força. No ar mais um Sem Mimimi. Aliás, Pavivi Sem Mimimi, porque já já nós vamos ter mais um vídeo, mais uma participação direto de Portugal. Hoje nosso querido Tiago Pavinato, Pavivi, esteve num evento em Coimbra e gravou um vídeo, e eu vou lhe dizer. O vídeo, eu vou dar um spoiler aqui, por mais... É inevitável, né? O vídeo traz uma declaração forte, um tema bastante polêmico, e Tiago Pavinato, Pavivi, enviou esse vídeo há pouco para nós, e já está pronto, né, para já já a gente colocar no ar para você, para a gente ouvir um recado breve hoje, diferentemente do recado de ontem, né, do vídeo de ontem do Pavivi, que teve mais de 50 minutos, hoje um vídeo mais breve, mais curto, mas muito importante, diante de tudo o que ele está vendo e ouvindo fora do Brasil. Pavivi, que está em Portugal esta semana, participou hoje de um evento em Coimbra. Então, já já, a gente tem um vídeo aqui com o Pavivi, nesta edição do Pavivi Sem Mimimi. Borgo, Borgo, querido, boa noite. Seja bem-vindo, Bogão. Olá, Vitória, boa noite. Boa noite a todos. Grande prazer estar contigo mais uma vez aqui no programa do Pavivi. Forte abraço. Para todos nós, para todos nós. E já começa com o que deu na Gazeta do Povo. Foi capa há pouco, inclusive, da Gazeta do Povo na internet. Além do marco civil da internet, Tribunal Superior Eleitoral desprezou lei eleitoral em resolução para as eleições 2024. A notícia diz... A nova resolução do Tribunal Superior Eleitoral, o TSE, sobre propaganda eleitoral nas eleições 2024 não afronta apenas o marco civil da internet ao responsabilizar diretamente as redes sociais caso elas não removam por iniciativa própria conteúdos antidemocráticos, fatos notoriamente inverídicos e discurso de ódio, termos abertos, mas sempre entendidos na aplicação de multas, segundo a compreensão particular dos ministros do Tribunal Superior Eleitoral. O texto normativo, aprovado no fim do mês de fevereiro, também contraria regra explícita da Lei das Eleições, que prevê a punição das plataformas por disponibilização de conteúdo gerado por usuários somente se elas descumprirem uma ordem judicial para retirar aquele material do ar. A aprovação ocorreu mesmo após atores externos, principalmente partidos, associações do setor de tecnologia, especialistas em direito eleitoral, sugerirem à corte que seguisse as regras das duas leis. O texto final da resolução foi além, contendo regras contrárias. A resolução sobre a propaganda foi relatada no Tribunal Superior Eleitoral pela ministra Carmen Lúcia, com colaboração do presidente da corte, Alexandre de Moraes, que se tornou nos últimos anos a principal voz dentro do judiciário no combate às fake news, frequentemente entendidas como postagens nas redes que questionam, muitas vezes de maneira vulgar, os ministros e tribunais superiores. Borgo, afrontando o marco civil da internet, lei eleitoral, lá vem mais uma eleição que promete ser bastante conturbada, tumultuada, num Brasil de um tribunal que, infelizmente, tem cara de partido superior eleitoral. Borgo? Pois é, Vitória, o que me deixa muito preocupado, nas cidades pequenas, cidades do interior, eu não acredito que terá tanta interferência. Agora, nas grandes capitais, isso me dá uma preocupação muito grande, porque nós sabemos que pode ser a base para as eleições aí de 2026. Estão tentando de todas as formas passar o PL da censura, né? Inclusive, hoje o dia está tumultuado, várias informações de todos os tipos, mas, pelo jeito, acho que não vão conseguir passar o PL da censura. Assim, dessa forma, o Tribunal Superior Eleitoral tenta regulamentar o direito à liberdade de expressão e os direitos políticos através de resoluções do TSE.
Quer dizer, os ministros do TSE, do Supremo Tribunal Federal, não foram eleitos para fazerem leis. Quem faz lei são os parlamentares, o deputado federal, senadores, enfim. Agora, tentam cercear a liberdade, principalmente a liberdade de expressão, é um direito fundamental aí do cidadão, através de resoluções. Eu vejo com muito receio, sou vereador também daqui da cidade de Bauru, como eu disse, não acredito que chegue aqui uma cidade de quase 400 mil habitantes, mas em grandes capitais eu tenho muito receio através dessas resoluções, viu, Vitória? Agora, Burgo, nessa notícia ainda tem um trecho que diz o seguinte: Tribunal Superior Eleitoral usa jurisprudência da própria corte para fixar regras, mesmo que elas contrariem as leis, Burgo. O esboço da resolução foi apresentado pelo TSE no início do ano para que partidos, políticos, entidades civis apresentassem sugestões de melhorias. Em tese, as resoluções do TSE deveriam apenas detalhar melhor o que já prevê a legislação eleitoral, principalmente no que se refere à organização da votação, uma das principais funções da Justiça Eleitoral. Mas há muitos anos, a Corte também consolida nas resoluções a jurisprudência construída em julgamentos na interpretação e aplicação das leis, em boa parte relacionadas a temas sensíveis da política, como limites para campanhas e regulação do debate eleitoral. Entendimentos que, não raro, ultrapassam o que diz a lei eleitoral aprovada no Congresso e sancionada pelo Executivo. É um tribunal que usa a jurisprudência que ele mesmo criou para ir contra uma lei aprovada pelo Congresso e sancionada pelo Executivo. Não, e o que é pior, Vitória, porque boa parte do TSE é composta por ministros do Supremo Tribunal Federal. Então, qualquer ali divergência que tiver vai ser regulamentado ou decidido em última instância pelo Supremo Tribunal Federal. O TSE, essa jabuticaba brasileira, né, esse absurdo que criam, que é uma insegurança jurídica violenta, as pessoas que atuam na área eleitoral ou quem está na política sabe que não tem uma segurança, não existe. Para quem quiser entrar na internet, essa semana mesmo estava tentando levantar qual que seria o tempo de televisão de cada partido. Eu não achei, Vitória, fiquei o dia inteiro ali procurando, buscando tal partido, quanto que tem de televisão? Por exemplo, uma pessoa, sexta-feira passada, foi o último dia para quem quer se candidatar nas eleições agora de outubro, mudar de partido aproveitando a janela eleitoral. Então há uma divergência, olha, você precisa comunicar o partido de origem? Sim ou não? A resolução... Enfim, é uma divergência violenta. Ô Burgo, agora tem uma outra situação que me incomoda e muito nessa história toda, que é a história envolvendo as big techs. Havia uma resolução, né, com relação às big techs que dizia o seguinte, que elas só seriam penalizadas, a resolução do TSE para as eleições, na contraria das leis, no artigo 57F, segundo o qual, abre aspas, aplicam-se ao provedor de conteúdo e de serviços multimídia que hospeda a divulgação da propaganda eleitoral de candidato, de partido ou de coligação, as penalidades previstas nessa lei, se, no prazo determinado pela Justiça Eleitoral, contado a partir da notificação da decisão sobre a existência de propaganda irregular, não tomar providências para a cessação dessa divulgação, fecha aspas. O problema, Borgo, é que agora, criado o CIED, que é o Centro Integrado de Enfrentamento à Desinformação, que conta agora também com a Polícia Federal e com a AGU, isso está ficando forte, está ficando perigoso, eles estão dizendo que as plataformas, as redes sociais, serão multadas se não tomarem a iniciativa de tirar um conteúdo do ar, ou serão multadas, Borgo. Aí vem na mesma linha, né, das denúncias do Elon Musk. Quer dizer, o tribunal, sem ordem judicial, uma decisão administrativa, ele dá uma orientação em cima daquilo. A plataforma teria o direito, né, pela Justiça Eleitoral, de fazer a análise do que é desinformação, enfim. Essa análise do que é desinformação,
que teria que ser o judiciário, passou para o TSE, e agora eles estão encaminhando a própria, as plataformas, né, para decidir o que acaba sendo desinformação ou não, e com medo de serem multadas, Pitório, o que eles vão fazer? Eles vão acabar retirando do ar tudo aquilo que está na mesma linha. Por exemplo, hashtag tal coisa, tá, que a gente já não pode, as situações que nós nem podemos falar aqui. Mas vamos supor, hashtag tal coisa, todo mundo que colocar aquilo já está dando poder para as Big Techs para tirar do ar todas essas pessoas. Então, a análise do que é verdade, do que é mentira, do que é informação e do que é desinformação, eles estão delegando para as Big Techs. Isso é um atentado à liberdade de expressão. O Alexandre de Moraes está dizendo em prevenção aos ataques das fake news ao Estado Democrático, Constituição, embora a Constituição para essa turma já não serve para mais absolutamente nada.